Meu sonho é possível, mas um pouco difícil, né? Dizer que gostaria de ver um mundo sem discriminação seria mesmo, é um grande sonho, né? Mas sei que é um trabalho árduo, né? Que pelo menos aqui no nosso país houvesse mesmo políticas de proteção à pessoa com albinismo. Já existem leis que protegem a pessoa, né, no geral, contra o tráfico de pessoas, né? Mas eu queria mesmo que existisse especificamente para pessoas com albinismo. Meu sonho é ver a pessoa albina respeitada. Há muita discriminação na comunidade, em casa e nos serviços. Há muitas pessoas que têm formação, mas que ainda não estão a trabalhar porque é uma pessoa com deficiência, não serve para nada. Precisamos de dignidade, precisamos que as pessoas sejam respeitadas, todos temos os mesmos direitos. Gostaria que a sociedade nos aceitasse do jeito que nós somos. Não ter nenhuma discriminação, nenhum preconceito, porque ainda há certas zonas, certos distritos que ainda têm um pouco de preconceito. Esse é o grande mesmo sonho que eu tenho, de ver a pessoa albina não viver os tempos passados, porque atualmente as coisas estão muito regradas quanto à pessoa com albinismo. Então, ver a pessoa com albinismo também é sobressair na vida, ser acolhido na sociedade. Mi sueño que todos vivan bien, que todos tengan acceso a lo mínimo y necesario, que todos tengan necesidades básicas satisfechas, que todos tengan agua, tengan electricidad, tengan salud digna y puedan todos acceder a la salud gratuita. Ese es mi sueño. Mi sueño es que, bueno, pues que todas estas personas, no solo a nivel de Xai Xai, Maputo o Mozambique, sino mucho más allá, todas estas personas con albinismo tengan los mismos derechos que todos, que tengan acceso a dermatología, acceso a oftalmología, que puedan seguir sus controles sanitarios, que tengan esa igualdad en cuanto a las leyes, que se les proteja y que sean unas personas que puedan tener una vida completamente normal y, por supuesto, que no lleguen a desarrollar cáncer cutáneo, que es lo que ahora mismo produce la muerte de estas personas. Mi sueño sería acabar con el cáncer de piel en albinos negros y blancos. E adesso il mio sogno, senz'altro, è occuparmi della parte oncologica, migliorare la vita delle persone e, se possibile, anche salvarla. Sì. Per questo, questo è uno dei miei sogni, senz'altro. Sì. Olha, queria pedir que continuassem com isto. Continua, é mesmo importante. Mesmo. E acho que a população aqui em Xai Xai estima esta equipa que vem cá de uma forma inacreditável. Trabalham com pessoas incríveis. Quem traz aqui os doentes, quem os acode aqui, quem os vê, a própria direção do hospital. Acho que é uma sorte sermos tão bem recebidos e acho que é mesmo importante que não os deixemos na mão, por assim dizer. Acho que é mesmo importante continuar com isto. É isso que eu peço. Não peço nenhuma pergunta, peço só que continuem com a campanha, porque é mesmo importante. Hombre, mi sueño sería que este proyecto, pero creo que es el sueño de todos, que esto solo fuera el principio de un proyecto de muchos años, o sea, que fuera eterno este proyecto. Mi sueño es que no seamos necesarios, que ni las misiones médicas
ni África Directo, nada, porque el gobierno asuma que tiene que ocuparse de las personas con albinismo, que las personas con albinismo puedan vivir con pleno disfrute de sus derechos, que no sean personas discriminadas y que puedan vivir con garantía de su integridad física. Mi sueño a partir de hoy creo que sería que llegue el día en el que no haga falta que existan proyectos de solidaridad, en el que todo el mundo funcione como uno y en el que esto sea una anécdota del pasado, en el que no podamos ni siquiera imaginar el que haga falta ayudar a gente que no tenga acceso a una sanidad universal y accesible para todos. Por supuesto, fundamental el día en el que el cáncer de piel sea tan evitable que ni siquiera nos planteemos que alguien pueda morir de un cáncer tan prevenible como es el cáncer cutáneo. É de ver os meus irmãos com albinismo a sorrir com alegria, né? Ser uma pessoa livre da discriminação, da perseguição, apelar às pessoas que vivem com albinismo que não se acanhem e que levantem a cabeça e dizer que eu sou capaz. Sim, dizer que ter força. Quem era forte dizer, eu sou capaz. Love your skin.